The Bonfire Night. 5 de novembro, Guy Fawkes tentou implodir o parlamento e os seus planos foram fracassados porque foram descobertos antes desse atentado terrorista. E todo ano as pessoas comemoram soltando fogos de artifício em Londres, fazendo fogueiras. E nós fomos para o Shard, para o topo da vista, para ver esses fogos de artifício, até porque também se comemora o dia do meu aniversário. Why was she born so beautiful? Why was she born at all? She's no bloody use to anyone. She's no bloody use at all. Happy birthday from Wonderland!